Fala, Manauara, estou aqui em uma cobertura no Mundi Resort Residencial, cobertura com 118 metros quadrados. Observe aqui ao fundo a sala de jantar, sala de estar aqui. E agora eu vou virar para você ver mais um ângulo da sala de estar. O imóvel tem um terraço descoberto amplo, tem um acesso que vai aqui para trás e também a churrasqueira a carvão. Churrasqueira a carvão e esta vista incrível aqui do bairro Morada do Sol, bairro Adrianópolis lá no final. Adalberto Vale bem aqui na frente. O imóvel é bem localizado. Então vamos começar o vídeo. Voltando aqui para a sala de estar, olha a sala de estar e jantar, muito bem dividida. Nós temos aqui o jantar e lá o estar, são espaços amplos com climatização completa. Aqui já são dois ar-condicionados. Aqui é o lavabo logo aqui, aqui já é a cozinha. Nesta porta nós temos o acesso de serviço da cozinha. Para cá os modulados, vai ficar do jeito que está no vídeo. Fogão, geladeira grande, armários, área de serviço, os condensadores. Aí nós temos uma dispensa de serviço e o banheiro de serviço. Espaço muito bom, dividido, mais um ângulo da cozinha, prontinha para você usar. Aqui é a porta social. Vamos voltar aqui. Sala de estar. Veja só que chique é esse painel da TV. Pega uma TV bem gigante aí. E agora aqui fora o terraço descoberto. Terraço descoberto. Então veja só aqui que legal o espaço da cobertura que está para locação aqui no condomínio Mundi Resort. E o detalhe também conta com essa churrasqueira, esse espaço aqui externo para você fazer aí o seu churrasco em família. E agora nós vamos subir, tá? Nós vamos subir para a gente conhecer as três suítes. Lembrando que o imóvel conta com três vagas no subsolo. Esse aqui é o primeiro dormitório, são três suítes. Todas estão climatizadas e com armários. Aqui é a primeira suíte. Com box. E esta tem varanda. Esta unidade tem varanda. Estou vendo aqui o pôr do sol. Daqui de cima eu vejo o terraço descoberto. Aqui do lado é um condomínio. Adalberto, toda essa estrutura aqui, infraestrutura, né? Pátio gourmet agora aqui na Via Láctea. Para quem conhece o bairro, muito bem localizado. Mundi Resort referência em Manaus, conta com área comercial lá na frente para o suporte. Aqui é a segunda suíte climatizada já e com os modulados. Segunda suíte climatizada e com os modulados. Temos desta cama, o banheiro da segunda suíte, com box. Também dispõe de uma varanda, todas com tela. Daqui eu vejo o pôr do sol. E lá embaixo a piscina gigantesca. Esta mata aqui é a área de preservação. Então, condomínio Mundi abrange de lá para cá. Em uma vista aérea a gente resolve, mostra para você aí os detalhes do imóvel, do condomínio. E aqui já é a suíte principal, né? Suíte principal com bastante armários nessa lateral. Painel de TV aqui. Aqui é o banheiro, né, da suíte. Banheiro. E aqui, espaço para cama. Aqui nós temos os dois criados. Mais um ângulo aqui da sua cama. De onde vai ficar a cama, um painel climatizado. E a vista aí do bairro Morada do Sol, Adrianópolis. O imóvel está para locação aqui no condomínio Mundi Resort.
Então, finalizando o vídeo, cobertura duplex de alto padrão aqui no Mundi Resort, conta com 180 metros quadrados, privativo, 3 suítes, 3 vagas, sala ampla, terraço descoberto com churrasqueiro lá no finalzinho. E essa vista aqui incrível da região do Adrianópolis, Morada do Sol. Para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp aqui embaixo. Lembrando que esse vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga e financia o seu imóvel com segurança total. Um abraço!